Salve, galera, então acessando aqui os gráficos do Indy, né? Então a gente vai fazer a análise e a previsão da semana aí do Gordo Guru. Então hoje, quarta-feira, confirmado aí o vento nordeste, hoje dia de velejo na Costa Gaúcha. O vento deve chegar a 29 km por hora, finalizando o dia com 30 km por hora. Amanhã, na quinta-feira, o vento começa com a mesma intensidade e vai seguir pelo menos aí até a parte do final da tarde. Na sexta-feira, aí nós já temos a virada aí. O vento começa a perder força na sexta-feira. Nós tínhamos a previsão de terral. Para amanhã, ela já mudou, ó. Como vocês podem ver, essa previsão de terral mudou. Aqui nós temos o vento nordeste persistindo, apenas perdendo força no decorrer do dia, né? Como vocês podem acompanhar aqui pelos gráficos. E aí, apenas vento fraco. Como nós temos a corrente de sul, vai favorecer o surf. As ondas estarão maiores, né? Nós teremos outside também, insidezinho ali funcionando. A bancada tá rasinha. Vamos ter ondas, mas o terral que havia previsto não se confirmou. Vamos ver aqui para sábado como é que vai estar. No sábado, sim, o terral vai chegar à Costa Gaúcha. Aqui nós temos a previsão de terral para sábado, ou seja, para a galera que sempre reclama que as ondas rolam no meio da semana, então as ondas vão chegar apenas no final de semana. Aquele meio metrão com vento terral para sábado, ele atrasou o terral, na verdade atrasou, segurou, tá esperando vocês aí para o final de semana, virando para sul no final de tarde. No domingo pela manhã a gente tem zero vento aqui, a 5 km por hora é nada de vento na Costa Gaúcha, virando para leste, ou seja, vai ter onda também no domingo, finalizando aí o dia com em torno de 12 a 15 km por hora, o que é praticamente também, considerando as condições aqui do Rio Grande do Sul, nada de vento. Então, prognóstico de boas ondas, de regulares a boas, boas para sábado e ondas regulares a boas para domingo. Aí a previsão do Gordo Guru.